Que doar sangue é um ato simples e de amor, todo mundo sabe. Mas por que será que ainda faltam doadores? É uma cultura, né? A gente ainda trabalha no sentido de estar mudando essa cultura da doação, né? Fazendo com que seja, na realidade, uma cultura do conhecimento, do voluntariado, da solidariedade. As doações feitas aqui no Hemopa e em outros 8 polos do estado ajudam a abastecer 218 hospitais em todo o Pará. Para se ter noção da importância da doação de sangue, as mais de 93 mil bolsas recolhidas no ano passado, ajudaram a salvar a vida de quase 150 mil pacientes. E para continuar salvando vidas, desde a última quinta-feira, o Hemocentro realiza campanhas externas em vários pontos da cidade. A unidade móvel da Fundação tem toda a estrutura para realizar a coleta de sangue em qualquer lugar. Foi a facilidade de acesso que fez Dona Nilda doar sangue pela primeira vez. Deu, de repente, uma vontade mesmo e pensa, inclusive, devido ao que aconteceu ontem no Japão, né? Tudo isso comove a pessoa, daí me fez com que eu decidisse vir. Pensei que fosse sacrifício, mas não, é um prazer. Quem é saudável, tem entre 18 e 65 anos e pesa mais de 50 quilos, pode doar sangue. No dia 15, a unidade móvel estará na Igreja Perpétuo Socorro. No dia 17, no Projovem Ananindeua. E no dia 22, no Centro de Estudos Universitários do Pará, CESUPA. E se você tem um grupo, né, quer na sua universidade, na sua comunidade, tem esse interesse em abraçar essa causa da doação de sangue, você pode fazer uma solicitação para o Hemopa através de ofício, né, ou até mesmo através do e-mail, ou através do 0800-280-8118, tá? Fazer a solicitação, né, já sugerindo alguma data, né, para que o Hemopa possa entrar em contato e a gente avaliar a possibilidade de fazer essa coleta.